Silas Malafaia vai processar Cauê Moura e Felipe Neto. Filme sobre ex-ativista gay que se torna pastor causa polêmica. Eu sou seu irmão André Carvalho. Vira isso e muito mais aqui no Notícias Bombásticas. Saudações, negada, trazendo mais informação ao seu conhecimento, pois aquilo que não é permitido se dizer em púlpitos, que de forma alguma passa na rede esgoto de TV, você tá ligado, você vê aqui. Apesar de não se tratar do Treta News, mas como envolve a questão das labaredas do pastor Silas Malafaia e a treta com youtubers, sobre aqueles que amam dar lição de moral e manipular a massa, mas que tem alguns BOs em suas costas. E bora pras notícias. O youtuber Nando Moura publicou um vídeo neste domingo, onde ele afirma que o pastor Silas Malafaia irá processar os youtubers Felipe Neto e Cauê Moura por terem zombado da fé do pastor. E relembrando também o caso da youtuber Kéfera, que atacou o cristianismo e que os mesmo passaram a mão na cabeça dela. Sem contar o fato de que eles não aceitam nenhum tipo de censura, mas os gays no passado já fizeram censuras, como por exemplo o caso da Barilla, que seria uma marca lá da Itália que quis mostrar em seus comerciais apenas a família tradicional. E eles não aceitam que a família seja tradicional, porque na mente deles, todos nós somos errados, que somos tradicionais, e devemos não somente morder, mas até mesmo mastigar a fronha. Sem contar o fato de que os fantoches com cenas ilícitas que aparecem no canal do youtuber Nando Moura, a justiça gay censurou, porque colocou uma classe de faixa etária para 18 anos, porque eles não querem que as crianças vejam ele criticando esse tipo de ação. Mas, acredite ou não, Cauê Moura e Felipe Neto querem censurar também o desenho do Garoto Espertinho, que tem um momento gay entre o Papai Noel e o Garoto Espertinho, que seria assim uma sátira que mostra um personagem fictício que tem uma leve lembrança do Felipe Neto. E eu não sei o porquê, já que ele gosta tanto do ativismo gay e fala sobre as crianças verem esse tipo de coisa, por que ele não deixa verem o vídeo dele, do Garoto Espertinho? Não entendi porquê, mas tudo bem. E juntamente com tudo isso, vamos relembrar o passado de Felipe Neto, porque ele desejou que as crianças do Graak não arrecadassem o dinheiro suficiente que era necessário para sua cota, onde ele apareceria supostamente com o resto do din-din e dizendo que ele era o cara. E também pediu que crianças acessassem o famoso 4chan, que seria aqueles fóruns onde mostra pessoas mortas, e é um site de pedofilia. E agora vem querendo dar uma de Santa Meretriz. Felipe Neto, eu acho que você não tem muita moral pra ficar querendo corrigir todo mundo assim não, hein? E já que estamos falando de polêmicas e censuras, I Am Michael é baseado em uma história real. Um filme sobre um ex-ativista gay que se torna pastor enfrenta severas dificuldades de distribuição lá nos Estados Unidos. Finalizado há 2 anos atrás, ele só entrou em cartaz agora em fevereiro de 2017 em um circuito muito restrito. Um dos motivos para o problema para ele chegar então até o cinema seria a sua temática. O longa conta a história de um ex-ativista homossexual, que se chamaria Michael G, que teria se convertido e mudado de vida. Após começar a frequentar uma igreja ao convite de um amigo, Michael rompe com o seu companheiro Bennett e começa então a namorar uma mulher. Dizendo-se ser curado por Deus, passa a defender que é possível alguém ser um ex-gay. Ao rejeitar o seu estilo de vida homossexual, experimentar então a grande transformação do Espírito Santo, acaba se dedicando a estudar a Bíblia e poucos anos depois se tornando pastor. Mas e aí, negada? Será que Felipe Neto, Cauê Moura e youtuber Sims, junto ao Jean Willis, irão também querer boicotar esse filme aqui no Brasil? Pode os ativistas gays boicotarem o que quiserem, e principalmente a família, e os pastores não podem boicotar a Disney? E aí, negada? Essas foram as informações bombásticas do momento. Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Faça parte dessa família, desse exército carpaniano. Deixe o seu like e a sua opinião. E se você gosta de ver assuntos mais polêmicos que o politicamente correto do YouTube não me permite dizer, me assista lá no Dailymotion. Bom, e eu vou indo nessa. E até um próximo vídeo, hein, negada? E eu fui!